Vovó, vovó! Ah, Júlio! Oi? Chegando mais cedo da escola? Pois é, vovó. Hoje teve prova de português e eu acabei antes. Ah, e você foi bem na prova? Claro, eu adoro português. Muito bem, Júlio. É, vovó, a senhora viu a turma por aí? Ainda não vi ninguém hoje. Devem estar todos no paiol. Será que eu posso brincar com eles? Claro, Júlio. Deixe suas coisas comigo que eu ponho no seu quarto. Ah, ó, minha lancheirinha, vovó. Uhum. Mochilinha. E a minha mochila. Mochilinha. Ai, eu não vejo a hora de saber as novidades, vovó. Uhum. Obrigado, fui. Ai, Júlio, Júlio. Tem amigo, nunca está sozinho. Quem tem amigo, nunca está sozinho. Olá, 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 pessoal, alguma novidade? Sim, tem várias novidades. Eu, pelo menos, tenho um monte de Puxa, viu? Mas será que é tanta novidade assim? É, muita novidade, pelo menos. Ah, pare! Vocês estão fazendo muito barulho, assim eu não entendo nada. Ah, muito bem. Agora eu quero ouvir as novidades, mas uma de cada vez. Tá, fale, Caco. Não, deixe a Zazá falar que ela é mais velha. Eu não gosto de ser chamada de mais velha. Se for questão de idade, a Lola pode muito bem falar primeiro. O quê? Eu fico muito agradecida, querida. Mas se alguém quer falar primeiro, que fale. Eu posso esperar. Ai, ai, ai. Ninguém vai falar, é? Bom, sim, ninguém. Começar. Então eu posso. Ah, tá bem. Parece que ninguém aqui se entende. Ó, vou botar uma ordem aqui no galinheiro. Ordem de idade. Vamos lá. Por ordem de idade não vale. A Zazá não gosta quando a gente fala que ela é mais velha, né? Então a gente começa pelo mais novo, vamos. Sim, mas quem é mais novo? Sou eu, né? Eu sou a mais nova. Sou mais nova que você, não sou? Não sei. Ah, Caco, isso é fácil de resolver. Quando é o seu aniversário? Eu não sei. É sério, eu não sei mesmo. Então não dá pra começar pelo mais novo. Então vamos começar pelo menor, isso. Sou eu. Sou eu. Eu sou menor que você. Você é menor, mas é mais gorda. É? Gorda? Eu? Tá bom. Mais fofa. Eu não gosto disso. Vai ficar todo mundo querendo saber a altura, o peso, a idade, Ai, ai, ai. Então vamos começar com quem tem a novidade mais novidadeira. Tá. A notícia mais importante. A história mais interessante. Hein? Hein? Mas o que aconteceu? Eu acho, Júlio, que ninguém vai saber qual é a história interessante até todos contarem a sua. É verdade. Que problema, hein? O problema é que neste paiol todos se acham muito importantes. Todos querem falar primeiro. Lógico, né? Eu é que não quero ficar por último. Falar primeiro é melhor. Todo mundo presta mais atenção, né? A não ser que... A não ser que... Ninguém queira falar primeiro. Ah, Júlio, não vai ter jeito de ninguém querer falar primeiro nunca. Vai sim. A gente pode brincar de vaca amarela. Opa, vamos mesmo. Ué, que brincadeira é essa? Aqui na fazenda não tem nenhuma vaca amarela. Tem a vaca amarela que fez cocô na panela. Dedé, que vaca mal educada. Ai, é uma brincadeira, Zazá. Pra ver quem consegue ficar mais tempo sem falar nada. Ó, a gente fala o versinho completo e todo mundo tem que fechar a boca. Querem brincar? Vamos brincar. Começa assim. Vaca amarela fez cocô na panela. Quem falar primeiro come todo o cocô dela. Oi, pessoal! O que tem?
ela. Comeu, comeu. Não valeu, não valeu. Ai, Eurico, mas foi tão engraçado, né? Eu não achei graça nenhuma. A não ser que você consiga pegar outra pessoa, né? Isso seria melhor. Mas quem mais pode brincar, hein, Júlio? Já sei. O Astolfo. Fora? Uhum. Eu estou achando você meio quietinho. Você está com dor de garganta? Uhum. Então fale comigo, filhinho. Uhum. Filhinho, abra a boca. Ah. Deixa a mamãe ver. É, a sua garganta não está inflamada. Pode fechar a boca, filhinho. Será que a gente deveria ir ao médico? Você não quer, eu não vou insistir. Mas daqui a pouco eu volto, ó. Uhum. Viu só, Oriba? Eu fiquei firme. Tomara que alguém coma o cocô da vaca amarela antes que a mamãe volte. Vamos brincar mais. Viu, Oriba? Fica tudo por ela. Confira primeiro, come tudo que eu tô vendo. Um, dois, três, começou. Lembrado da vaca amarela. Não tem a menor graça ficar aqui quieto. Eu não vou falar, não. Tá louco? Comer todo o cocô da vaca amarela? Ai, chega. Eu vou falar. Eu não aguento mais. Não tô aguentando. Eu quero falar. Eu quero falar. O Toquinho ganhou mesmo a vaca amarela, viu? É, mas tem uma vantagem. É? Qual? É, pelo menos agora a gente pode falar. Ah, então falem, vamos lá, conte logo as novidades, vamos. Pessoal, vamos. A gente pode falar. A gente ficou tanto tempo quieto que eu não vejo a hora de ouvir as novidades, não é, Caco? Ah, o dia foi muito parado. É, assim, sem novidade nenhuma, sabe? É, não aconteceu nada, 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 nada. Foi mesmo, Júlio, um dia muito calmo. Ué,
Mas então por que vocês queriam tanto falar todos ao mesmo tempo? Ah, porque eu queria... O chão tá cheio de formiga. Ai, alívio. É assim mesmo que eu falei. Puxa. Oi, Muito bem. Eu quero ver quem sabe essa. O que é o que é? Que pula pro ar, dá um estouro e vira do avesso. É... Como é que é, Júlio? Pula do avesso e dá um estouro? Não, Alípio. Pula pro ar, dá um estouro e vira do avesso. Eu sei. Ah, então fale, Cacô. É o milho da pipoca. Quando está na panela, o milho salta, estoura e vira pipoca. O Cacô acertou! Ai, Julinho, fale mais adivinhas. Eu adoro brincar de adivinhas. Ah, mas eu só falei essa adivinha pra avisar que a minha avó tá fazendo uma baciada de pipoca. Vamos comer! Vamos! Ai, Julinho, mas diz só mais uma adivinha, depois a gente vai, né? Já sei. A gente podia fazer uma brincadeira. Eu topo. É assim, ó. Eu vou dizer uma adivinha. Quem adivinhar, vai pra cozinha comer pipoca. Por que a gente não pode ir comer pipoca direto? Zaza, puxa, deixe de ser estraga prazer, né? Eu não quero brincar, eu quero comer pipoca. Ai, Lolinha, por favor, fale com ela, vai. Está bem. Ufa. Zaza, que é? Eu também queria participar da brincadeira. Ah, é? Mas só se você e a Mimosa também participarem. Tudo bem, estou dentro. É, tá certo. Eu participo da brincadeira, pronto. Oba! Então esperem que eu vou buscar o meu caderno de adivinhas. Fui! Opa, eu vou acertar logo de cara. Eu sou ótimo pra adivinhar o que as pessoas estão pensando. Ah, é, Tetê? E o que nós estamos pensando agora? Agora? Bom, deixa eu ver. Eu acho que está todo mundo pensando em... comer pipoca. Opa! Puxa! A pipoca já tá pronta! Ai! Ei, deixa eu achar logo o meu caderno de adivinhas! Uma pipoquinha só também não vai fazer falta, né? Acabamos de falar de você! Pronto! Encontrei o meu caderno! E tem umas adivinhas ótimas aqui! Então diga logo, Júlio, porque eu estou doidão pra comer pipoca! E quem adivinhar, já pode ir para a cozinha, certo? Vamos ver quem tem o raciocínio mais rápido, hein? Vamos lá. Vamos começar com esta. O que é o que é? E quanto mais se tira, mais se tem. Como é? Quanto mais tira, mais se tem? É, isso mesmo, Alípio. Não, Júlio, isso aí tá errado. Quanto mais a gente tira uma coisa de um lugar, menos a gente tem. Ai, Alípio, aí que tá a pegadinha. Ah, alguém sabe? Esse tirar não é de tirar, de pegar uma coisa, né? Acho que é tirar fotografia. Isso mesmo. É? Quanto mais você tira fotografias, mais você tem fotos, não é isso? Ah, o Caco acertou na mosca. Bom, eu vou lá para a cozinha. Até mais, gente. Vai, ó, devagar com a pipoca, hein? Mande outra, Júlio. Agora eu vou adivinhar. Vamos lá. O que é o que é? Quanto mais cresce, menos se vê. Quanto mais cresce, menos se vê? Júlia, acho que você se enganou, Júlia. Quanto mais uma coisa cresce, mais ela fica grandona. E quanto mais grandona essa coisa fica, mais fácil a gente vê. Isso é verdade pra quase tudo, Alípio. Menos pra isso aqui. Ah, já sei! É outra pegadinha, né, Júlio? Não vai querer me dizer que é fotografia. Não, Alípio, não é fotografia. Como? Vai. Vamos lá, gente. O que é o que é? Que quanto mais cresce, menos se vê. Ontem eu fiquei do lado de fora até tarde. Aí começou a escurecer. E foi ficando escuro. E quanto mais escurecia, menos eu enxergava as coisas. Então eu vi que quanto mais escuro fica, menos a gente vê. Por isso eu acho que a resposta para adivinha é...
escuridão. A mimosa acertou. Quanto mais cresce, menos se vê, é escuridão. Tudo bem, mimosa? Puxa, por que eu não pensei nisso antes, né? Adivinhar tudo, hein? Ai, égua! Eu não sabia que era tão difícil assim. Bom, eu vou fazer companhia para o Caquinho lá na cozinha. Não vão comer todas essas pipocas, hein? Pipoca, pipoca. E aí, Caquinho, como estão as pipocas? Uma delícia! Posso me servir? Delícia! Ai, Julião, diga outra. Agora eu peguei o truque. É só dizer uma coisa que ninguém espera, né? Muito bem, vamos lá, vamos lá. O que é o que é? Que pula, mas não é bola. O sapo pula, mas não é bola. Não, Alípio, calma, eu ainda não terminei. Ai. O que é o que é? Que pula, mas não é bola. Tem bolsa, mas não é mulher. Tem bolsa? E pula? É. Macaco? E o macaco lá tem bolsa, Alípio, Ó, Zezé, uma vez eu soube de um macaco que apanhou uma bolsa de uma mulher lá no zoológico. Mas não é macaco, Alípio, não é. Já sei. É o canguru, O canguru pula e tem uma bolsa na barriga. Acertou! Muito bem! Ah, não vale, Júlia. Eu pensei que era bolsa de tiracolo. Eu vou comer pipoca. Tchauzinho! Depois vocês me contam outras adivinhas, tá? Fui. Ah, muito bem. Lá vai mais uma adivinha. Eita, só e agora eu acerto. Ah, muito bem, Alípio, vamos lá. O que é o que é? Que é meu, mas meu pai usa mais do que eu. O que é seu, mas seu pai usa mais que você. É isso mesmo, Alípio. Sua bola de futebol? Não. Sua bicicleta? Não. Fotografia? Não, Alípio. Canguru? Acho que eu já sei. Eu não quero ficar por último. Vamos ver se a Lola acertou. Vamos lá, Lola. Não é o seu nome? Como assim, nome? É. A gente fala pouco o nosso nome, mas os nossos pais vivem chamando a gente. A Lola acertou. Deixe-me ir logo para a cozinha. Antes que a pipoca acabe. O quê? A pipoca acabe? Atenção, vou dizer mais uma adivinha. Ai, agora eu tenho que acertar, senão vão acabar com a pipoca, né, Alípio? Não, agora eu vou acertar de primeira. Vamos lá, então prestem atenção. O que é o que é? Que corre em volta, mas não se move. O que é que corre em volta, mas não se move? Ah, escuridão! Não, Alípio. Ai. Essa é difícil. É? O que é que corre em volta, mas não se move? Vou dar uma dica, viu? Tá. Não é bem correr assim com os pés, sabe? É modo de falar. Ah, claro. Ó, Júlio, dá mais uma diquinha, boy. Vamos lá. Tem aqui na fazenda. Na fazenda? A cerca! É a cerca! A cerca corre em volta da fazenda! Acertou, Zazá! Opa, lá vou eu para a minha pipoca, finalmente, ai! Bom apetite! Será que sobrou pipoca? Ai! Ai, que coisa! Agora eu tenho de adivinhar de qualquer jeito! Alípio, bobagem, deixa pra lá. Vamos embora, vamos correr, antes que todo mundo coma pipoca. Não, Júlio, eu só vou se eu acertar, adivinha. Alípio, puxa, tá legal. O que é o que é? Que cai em pé e corre deitado. Cai em pé e corre deitado, cai em pé e corre deitado, cai em pé e corre deitado, difícil. Sobrou alguma coisa aqui pra mim? Oi, Zezá, e o Alípio? Acho que ele vai ficar empacado. Que gente, eu acho melhor nós voltarmos para lá e pararmos de comer agora. Para dar uma mãozinha para eles. É mesmo? Peraí, Lola, eu não comi ainda. Então coma, né? É, claro. Fique à vontade. Tá gostosa? Salgadinha. Tá quentinha ainda. Tô ocupada. Ai, Alípio, o que cai em pé e corre deitado é a chuva. Agora, vambora, Alípio, vamos, senão vai acabar a pipoca. Vem. Como é que eu não atinei com isso? Júlio, outra, por favor. Ai, Alípio,
O que é que tem coroa, mas não é rei? Tem escama, mas não é peixe. Eita, essa eu sabia. É o abacaxi. Essa eu já sabia. Pronto, agora vamos todo mundo comer pipoca. Não, eu só vou quando adivinhar uma. Ai. Bom, Alípio, aqui tem uma adivinha, mas não é fácil, viu? Quem disse que eu quero fácil? Diga aí, Júlio. Ai, o que é? Uma coisa que se quebra só de pronunciar o nome. Uma coisa que se quebra só de pronunciar o nome, é... Eu sei. Não, ninguém fala, hein? Eu vou adivinhar. O que é que se quebra só de pronunciar um nome? O que é? Eu sei. Silêncio! Silêncio, todo mundo, que assim eu não consigo pensar. Parabéns, Alípio, você acertou! Acertei, é? Claro que acertou! A resposta é silêncio. Silêncio é uma coisa que se quebra só de pronunciar o nome. É mesmo? Diacho, se a gente fala silêncio, já não tem silêncio mais, né? Agora o que eu quero saber é o seguinte, sobrou alguma pipoca na cozinha? Claro que sobrou, e a gente guardou pra vocês. Oba! Então vamos! Oba, vou ver TV. Vovô, o que o senhor tá fazendo aí na televisão? Quem disse que eu sou o seu avô? Claro que o senhor é meu avô. O senhor não trabalha aí na televisão. Não, senhor. O meu neto é ele. E quem é você? O que você tá fazendo aqui na minha casa? E eu ia perguntar a mesma coisa. Não, para. Quem é? Sai. Não. Puxa! Que sonho esquisito eu tive essa noite! Preciso contar pro pessoal. Puxa, Júlio, que engraçado esse sonho que você teve, viu? É mesmo! Já pensaram o avô do Júlio na televisão? E o apresentador era o neto dele! Ainda bem que você acordou, hein, Júlio? Sonho é uma coisa engraçada, não é? Acontece tudo embaralhado. Gente que você conhece muda de repente. E todas as noites a gente entra no mundo dos sonhos. Como ela falou, bonito. Obrigada, Zazá. Mas outra noite eu também tive um sonho estranho. E foi com o Júlio. Comigo? Ah, que legal. Conte, Lola, conte. Vai. Como foi que eu entrei no seu sonho? Bem, foi assim. Estávamos nós quatro lá no quintal. O Alípio, a Lilica, a Zazá e eu. Mas o Júlio não estava. Então, a Lilica perguntou. Gente, vocês viram o Júlio por aí? Não, eu não vi o Júlio hoje ainda. Estranho. Onde será que ele está? Eu acho que eu vou procurar por ele, viu? Vamos lá. Epa. Acho melhor a gente ir pro paiol, viu? Viu só como escureceu? Vai cair o maior pé d'água. Gente, não vai chover não. É o Júlio. Ei, todo mundo aí embaixo. Ai, que legal, Lola! Quer dizer que no seu sonho eu virei um gigante? Oh, se virou! Você era mais alto do que uma montanha! Só em sonho mesmo uma coisa dessas pode acontecer, não é? Ah, puxa, mas bem que seria legal, hein? Eu ia viajar o mundo todo em alguns passos. Os aviões iam parecer moscas. E você me levava junto? Claro que levava! E eu também? Ah, todo mundo! Até os meus avós, o Caco, a Oriba. Eu punha todo mundo nas minhas costas e a gente ia até o Polo Sul. E lá vai o Júlio com água na cintura atravessando o Oceano Atlântico. À direita, o Brasil! À esquerda, a África! Está ficando frio, ninguém trouxe agasalho? O que você tá vendo, filho? Nada, eles estão falando sobre sonhos. Puxa, falando em sonhos, eu me lembrei daquele sonho que eu tive do sapo martelo. Não, isso não, de novo não. Puxa. Ah.
na beira da lagoa. O sapo martelo cantava na beira da lagoa. De repente ele tocou na água e tudo se transformou. Apareceram três baleias cantando uma canção. Canção de baleia. Ei, Dito, me deixa dormir. Sapo martelo cantava na beira da lagoa. O sapo martelo cantava na beira da lagoa. Toc, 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 toc. De repente ele tocou na água e tudo se transformou. Apareceram os balineses da ilha de Bali com a canção dos macacos. Oh, oh. Apareceram os balineses da ilha de Bali com a canção dos macacos. Oh, oh, oh. Tchá, tchaca, tchaca, tchá, tchaca, tchaca, tchá, ahu. Tchá, tchaca, tchaca, tchá, tchaca, tchaca, tchá, ahu. Ei, Dito! Ai, eu quero dormir! Doideira dessas só podia acontecer em sonho mesmo, não é? É, e cada noite a gente sonha um sonho diferente, né? Eu não. Como é que é, Lípio? Você sonha a mesma coisa toda noite? Uhum, a mesmíssima coisa. Toda noite? Toda noite. Que você sonha? É, toda noite eu sonho que eu estou aqui na fazenda, parado, olhando pra longe. É, só isso? Não acontece mais nada? É, bem... Aí, no fim do sonho, o Júlio aparece. Eu? Outra vez? Puxa, não vai dizer que eu viro um gigante. Não, você diz. É, bom dia, Lípio. E aí eu respondo. Bom dia, Júlio. E aí o sonho acaba. E nunca muda? Bom, nesse dia o Júlio apareceu e, em vez de me falar bom dia, fui eu que falei pra ele. Bom dia, Júlio. Ah, bom dia, Lípio. É, só isso? Você acha só? Ainda bem que foi só um dia, Júlio. Depois tudo voltou ao normal. Mas não é chato ter o mesmo sonho sempre, Alípio? Bem, eu gosto, sabe? Eu acordo tranquilo, tranquilo. Pois pra mim, um sonho tem de ser agitado. É, diferente das coisas que acontecem durante o dia. Senão que graça tem? Ah, e quando a gente sonha uma coisa boa e não quer que termine, hein? Você já teve um sonho assim, Júlio? Ah, tive sim. Foi assim, ó. Eu sonhei que eu estava acordando como sempre, dando um bom e longo bocejo. Ah, mas o que parecia um dia normal, logo mudou, gente. Surpresa! Puxa, puxa, que puxa, que é isso, gente? Por que tá todo mundo aqui no meu quarto? Porque é o seu aniversário, Júlio. Uhum. Meu aniversário? Mas hoje? Mas como eu fui esquecer? Puxa, e esses presentes são todos pra mim? Uhum. Ai, daqui a pouco vão chegar os seus primos e os seus amigos de escola, Júlio. Puxa, puxa, que puxa! Mas enquanto a gente está sonhando, parece que tudo é de verdade, né? Não parece? Um dia eu sonhei que estava voando. É mesmo? Uhum. É sim. Eu comecei a bater as asas e em vez de saltar só até o puleiro, eu saí pela janela e comecei a voar, voar, voar. Fui até as nuvens, né?
que bonito. Puxa, bem que sonho. Podia ser que nem um filme, né? A gente ia dormir e começava do ponto que tinha parado. Ah, isso se fosse um sonho bom, porque se fosse um pesadelo... se fosse um pesadelo, eu punha de novo na prateleira. pesadelo? O que é um pesadelo? Ai, Alício, pesadelo é um sonho ruim. Quando você tem um pesadelo, acorda assustado. Depois você vê que é só um sonho e passa. Ah, pois pra mim seria um pesadelo se o Júlio não aparecesse no meu sonho pra dizer bom dia. Esperem por mim! Esperem por mim! Querido! Calma! Eu estou aqui! Mamãe? Eu mesma! Que sono agitado, hein? Ai, mamãe! Eu sonhei com um monstro de palha! Foi só um pesadelo, querido! Só um pesadelo! Mas parecia de verdade! Os sonhos são assim mesmo, meu querido! E o monstro da palha também não existe! Essas coisas só acontecem em sonhos! Agora durma, hã? Mãe, mas será que o monstro da palha vai aparecer de novo, hein? Vai, vai, vai! Não, não vai! Eu vou cantar uma canção que vai espantar o monstro dos seus sonhos, está bem? É mesmo, mãe. Que bom. Então volte a dormir, queridinho, e tenha bons sonhos, hã? Tá, então eu vou dormir e vou ter bons sonhos. E você vai cantar pra mim, né, mãe? Uhum. Vire para lá, feche os olhinhos. Boi, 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 boi da cara preta. Essa não, mãe, essa eu não gosto. Ok, querido, vamos deitar. E atenção, atenção. Agora a previsão do tempo para hoje. Ai, puxa, puxa, que puxa. Tomara que faça sol, tomara que faça sol. Tempo claro, com muito sol. Oba, oba! Puxa, puxa, que puxa. Obrigado, viu, moço? Não há de quê? Eu, hein? Oba, oba, oba! Oba, oba, oba! Oba, oba, oba! Júlio, que alegria é essa? Ah, puxa, puxa, que puxa, vó! O moço da previsão do tempo do rádio falou que hoje vai fazer sol. Fazer sol? É. Não sei não, hein? Ô, vó, como assim não sei não? Que isso? Eu estou com aquela coceirinha na ponta do meu nariz. Hã? Coceirinha na ponta do nariz? Como assim? É, sempre que a ponta do meu nariz coça, é que vai chover. Olha, vovó, o moço da previsão do tempo disse que vai fazer sol. É, mas a previsão também se engana. Agora, a coceirinha na ponta do meu nariz nunca falhou. Ai, vovó, eu acho que hoje vai falhar, viu, vó? Porque eu agora vou brincar lá no quintal. Oba, fui. Oba, oba. Júlio, tchau. Oi, meninas! Oi, Júlio! Tudo bem, Júlio? Bom dia, Júlio! Bom dia mesmo! Olhem só que lindo dia de sol! Nossa, que animação! Claro, também com um dia assim, não é? Mas a vovó teima que vai chover! Mas eu estou com a sua avó, viu, Júlio? É, eu também! Ah, que chato! Eu também, viu? Vai chover na certa! Ai, mas gente, como vocês podem ter certeza? Sabe o que é, Júlio? É uma sensibilidade nas penas. É, elas ficam arrepiadas. É chuva na certa. Ah, pois eu acredito na previsão. Vamos até o riacho? Mas... Mas é chuva brava que vem vindo. E já vai começar. Ah, vai. Ih, é mesmo. Eu detesto ficar molhada. Vamos para o paiol? Vamos andar. Mas pode ser só um relâmpagozinho à toa. Opa! Puxa, peraí que eu também vou. Ai. Ah, que chato, viu? Estava tão boa a brincadeira lá fora, né? Ai, Lica, é chuva de verão. Ah, que importa se é chuva de verão, inverno, primavera? Ah, sei lá o quê. É chuva molhada como qualquer outra. Que isso, Zazá? O Júlio quis dizer que as chuvas de verão são fortes e rápidas. Daqui a pouco passa. É mesmo? Que bom! É, e depois que o pé d'água passar, a gente volta a brincar lá fora. A gente podia fazer alguma brincadeira aqui mesmo no paiol, hein? Ah, eu topo! Mas o quê?
Tito, fique quieto. Você está me atrapalhando. Tito, o que eles estão fazendo ali embaixo? Ah, eles estão fugindo da chuva. Mas parece que vão brincar de alguma coisa, bobalhão. Deve ser uma brincadeira divertida. Ah, pois eu acho mais divertido é atrapalhar a brincadeira. Puxa, se ao menos a gente conseguisse assustar todo mundo, né? Ah, tive uma ideia, bobalhão. Vamos assustar todo mundo. Boa ideia, feito. É, dito e feito. E se a gente brincar de pega-pega? Ah, Lilica, aqui é muito pequeno pra essa brincadeira. E de esconde-esconde? A gente já brincou tanto de esconde-esconde aqui que a gente conhece todos os lugares. É, né? É. Mas então a gente vai brincar do quê? Não sei. Ei, vocês duas! É. Que tal alguma ideia? E Lilica, eu não tenho ideia. Muito menos eu. Ah, pois eu acabei de ter uma! Ah, é? Então fale logo, Júlio! Vamos brincar de tangolomango! Eu adoro brincar de tangolomango! É, e faz um tempão que a gente não brinca, né? É, nem sei se eu me lembro. Ah, claro que se lembra, Zazá! É só a gente começar que você vai se lembrar! Vamos começar o tangolomango! Oba, vamos! Mas esperem um pouco! Quanto mais gente, melhor! Mimosa! Caco! Venham até aqui! Bobalhão! Você entendeu do que eles vão brincar? Eles vão brincar de tango alguma coisa. Tango alguma coisa? O que será isso? Não faço a menor ideia. E como a gente vai dar um susto neles? Não faço a menor ideia. Ai, você só sabe falar! Não faço a menor ideia! Diga alguma coisa, bobalhão! Alguma coisa? Bobalhão! E se a gente espionasse a brincadeira para ver o que é? Ai, eu tenho que pensar em tudo! Já sei! Vamos espionar a brincadeira para ver o que é! Boa ideia, Feito! É, Tito! Bem feito! Nossa, que chuva, hein? Está o maior terror lá fora, mas aqui tá gostoso! Ai, vai ficar ainda mais! Vamos brincar de tangolomango! Então vamos começar! Vamos! Muito bem! Vamos começar! Era uma velha que tinha 10 filhos, todos os 10 dentro de um fole. Deu tangolomango num deles, desses 10 ficaram... 9! Esses 9, meu bem, ficaram! Foram logo fazer biscoito! Deu tangolomango num deles, desses 9 ficaram... 8! E desses 8, meu bem, que ficaram, foram brincar com canivete! Deu tangolomango num deles... Meu bem, que ficaram, foram fazer um bolo em inglês. Deu tangolomango num deles, desses 7 ficaram... 6! Esses 6, meu bem, que ficaram, foram a porta bater no trinco. Deu tangolomango num deles, desses 6 ficaram... 5! E esses 5, meu bem, que ficaram, com o diabo fizeram um trato. Deu tangolomango num deles, desses 5 ficaram... 4! E esses 4, meu bem, que ficaram, foram aprender português. Deu tangolomango num deles, esses 4 ficaram... 3! E esses 3, meu bem, que ficaram, foram ao campo buscar 100 bois. Deu tangolomango num deles, esses 3 ficaram... 2! E esses 2, meu bem, que ficaram, foram ao mato caçar anum. Deu tangolomango num deles, e desses 2 só restou... 1! Esse 1, meu bem, que ficou, foi brincar com o lampião. Deu tangolomango no tal, e acabou-se a geração! Muito bom! Puxa, viu? A gente tá mesmo afiado no tangolomango, hein? É mesmo! Não erramos uma! Olha, só quem voltou! Gustão! Opa! Deu tangolomango na chuva! Vamos pro quintal! Oba! Você entendeu alguma coisa, bobalhão? Não entendi nadinha, filho. O que é esse tal de tangolomango? Será que é uma pessoa? Olha, não tinha pensado nisso. Como a gente pode saber? Só se a gente chegar mais perto. Já sei, bobalhão. Vamos chegar mais perto. Mas... É dito e feito, não é? Venha. Bobalhão, vem cá. Tô indo. Onde será que foi todo mundo? Todo mundo? Eu não sei. Deixa eu ver.
Alô? Oi? Hã? Ué? Feitor, eu acho que eles saíram. Bobalhão! Hã? Será que deu o tal tangolomango neles? Agora você tá me assustando, Feito. É a pior! O tal tangolomango pegou todo mundo! Não fala assim que você me assusta. Fala baixo. Fala baixo. Você escutou alguma coisa? Alguma coisa? Onde? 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 Eu não escutei nada. Eu acho que é a tua imaginação, Feito. Feito? Feito? Onde você está? Feito? Feito? Feito! Feito! Feito? Onde está você? Acho que o Feito sumiu. Será que deu tangolomango nele? Pra onde será que vai quem tem um tangolomango? E se o tangolomango me pegar? Eu vou embora daqui. Dito! Dito? Dito! Bobalhão! Onde será que ele se meteu? O tangolomango levou o bobalhão também! Só falta eu! Ah, mas eu não vou me deixar levar por tangolomango nenhum! Ouviu? Ouviu, senhor tangolomango? Seja quem for você! Feito! Ah, que susto, bobalhão! Eu pensei que você... Eu também pensei que você... Ah, ora, que bobagem! Bobagem mesmo, Feito! Ficar com medo de um tangolomango! Afinal de contas, Feito, quem é esse tal de tangolomango? Ah! Eu vou embora daqui! Ei, bobalhão! Eu também quero ir! Bom, vamos lá! Cuidado! Ah, puxa, viu? Oba, tá chovendo! Tá chovendo! Ah, não tem poxa, graça, viu? Que chuva, hein? É mesmo! Ah, puxa, puxa, que puxa, viu? Que coisa! Agora deu tangolomango no sol! Hoje a gente não está com sorte, né? Mas eu gosto de ficar aqui. Ah, Zazá, fazendo o quê? Ah! E se a gente fosse brincar na chuva? Mas está tudo molhado! E daí, Lola? A gente pode brincar na lama? Está bem, vocês podem brincar na chuva. Mas só hoje que está bem quente, hein? Tá legal, oba! Oba! Vamos também? Ah, vamos! Mimosa, vamos também! Vamos, vamos! Que foi, Alípio? Que cara é essa? Ah, minha cara. O que o Alípio está querendo perguntar, Júlio, é outra coisa. É, ele acha que você está com uma cara aborrecida, não é, Alípio? É sim. Puxa vida, que palavra chique essa, né? Aborrecida. Ô, Júlio, você está aborrecido com a gente, é? Eu não. Com vocês, claro que não. Então você está chateado com o quê, Julinho? Chateado? Que palavra legal! Por que que eu nunca penso nessas palavras? É que eu queria arrumar alguma coisa pra fazer, sabe? Eu não gosto de ficar sem fazer nada. Ah, Júlio, eu adoro! A coisa que eu mais gosto é quando não tem nada pra fazer. eu já sou como o Júlio. Também não gosto de ficar sem fazer nada. Já sei, Julinho. Vamos brincar de esconde-esconde? Ah, não. Eu queria fazer alguma coisa diferente. A gente podia fazer um campeonato de caretas. Campeonato de caretas? Que ideia! Tá aí. Gostei dessa ideia, Lirica. Pelo menos é uma coisa que a gente nunca fez. Eu também gostei. Eu acho que pode ser É divertido? Engraçado? Diferente? Essas três coisas juntas. Então vamos fazer um campeonato de caretas. Vamos ver quem consegue fazer a careta mais engraçada do dia. Eu começo.
Ah, muito bom, Nenica. Agora é você, Lola. Muito bom, Lola. Agora é você, Alípio. Muito bom, né, Zaza? Ei, Julinho, e você? Só vai ficar rindo da gente, é? Muito bom, muito bom. Agora é a Zaza. Eu? Acho que eu não consigo. Não consigo. Tá bom. Eu vou tentar. Epa. Vai, Zaza. Vai, vamos. Calenta. Eu não consigo. Chega de careta, porque a minha cara não aguenta mais esticar. Foi legal essa brincadeira de careta, mas cansa logo, né? Do que a gente poderia brincar agora, hein, Júlio? Que tal vocês brincarem de teatro? Teatro? Mas essa ideia é mesmo muito boa. A gente pode fazer um belo teatro. Que ideia mais boba. Onde já se viu fazer teatro? A gente nem palco tem. Mas aí é que está a graça, Zaza. Eles podem brincar no paiol mesmo. Mas eu prefiro ficar assistindo. Zaza. A Zaza está certa, Júlio. Teatro tem de ter espectador também. Senão, não tem graça. É verdade. A minha avó tem um baú cheio de roupas velhas. Eu vou lá pegar e nós vamos fazer um belo teatro. Puxa. Como é divertido brincar de se fantasiar, não é? Que é divertido, Júlio. Ô, Nenica, você tá fantasiada do quê? Eu tô de princesa, não tá vendo? De princesa. E eu sou a princesa Formosa, que mora Mora onde? Onde uma princesa chamada Formosa pode morar? Em Formosópolis. Gostei. Formosópolis. E onde fica esse lugar, Nenica? Fica em um lugar muito, muito distante. Um reino muito rico. Puxa. Então vamos transformar o paiol no reino de Formosópolis. Oba! Pronto, o paiol já se transformou no reino de Formosópolis. E agora? Agora, precisam pensar no que vai acontecer. Mas o que podia acontecer num reino tão rico? Só se nesse reino existir um grande tesouro. Que tesouro? Que nem eu que sou princesa estou sabendo. Deixe-me ver. Eu preciso pensar um pouco. Eu já sei, Zaza. Neste reino poderia haver um ovo de ouro. Ovo de ouro? Puxa, isso deve valer muito! Puxa, Nenica! Pronto, aqui está! Vamos fazer de conta que este é o famoso ovo de ouro de Formosópolis. E eu sou a princesa Formosa, que toma conta desse tesouro fabuloso, que vale 1.000.000.000.000 de dinheiros e 900.000.002 centavos! Tudo isso? É o suficiente para chamar a atenção do terrível Pirata dos Mares. Pirata dos Mares? Claro! Uma boa história, além de se passar em algum lugar, tem de ter bons personagens para que coisas possam acontecer. E o que vai acontecer? Isso, nós que somos público que temos de perguntar. O que vai acontecer? Eu vou dizer, mas antes... Aqui está Júlio Gaivota, o terrível Corsário dos Mares. Corsário, Júlio? Mas que raio de palavra é essa? Corsário é pirata, um bandido dos mares que rouba o tesouro dos outros navios. Já sei! O pirata Júlio Gaivota ficou sabendo do tesouro e vai navegando até Formosópolis. Então, vamos ao espetáculo! Quem é que vem chegando pelo mar? Fazendo ondinha, que mito! Zaza!
já estou avistando Formosópolis. Não veio a hora de apanhar o tesouro daquela indefesa princesa. Ah, ele está chegando! Aposto que ele quer roubar o meu ovo de ouro! E eu sou apenas uma princesa indefesa! Ah, o terrível pirata chegou! Yeah, eu já tenho o ovo de ouro! Júlio, e agora, hein? O que vai acontecer? Não sei. Acho que eu preciso pensar. Pensem logo. O público está impaciente. Calma, Zazá. Vamos ver como eles vão sair dessa. Eu posso salvar você, princesa Lilica. Quer dizer, princesa Formosa. Você pode? Mas quem é você? O que eu poderia ser? Eu já sei, Alípio! Você poderia ser o Super Pangaré! Super Pangaré? Daí, gostei dessa. Mas como ele seria? Tenho uma ideia. É tão bonito. Júlio, o que eu faço? Você tem ouvidos super possantes. Então, eu devo ter ouvido alguém gritar socorro! Nossa, meu ouvido é super mesmo? Parece que estão gritando aqui ao meu lado! Socorro! Não precisa gritar tão alto! Meus super ouvidos são super... Super sensíveis! Isso! Super sensíveis! Agora eu vou dar o meu super relincho! Eu posso voar também? Claro, Alípio! Você é o Super Pangaré! Então... lá vou eu, pelos ares! Zum! Agora, este ovo valioso é meu! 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 Ah! Devolva o nosso ovo dourado! Seu pirata caolho! Ele me pertence! O que você, pobre e indefesa princesa, pode contra o mais terrível pirata dos mares? Nada! Este tesouro é meu! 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 Olhe! Mas não tem nada lá em cima! Ô, Zazá, use a imaginação. Público também tem que ter imaginação, sabia? É claro que se trata do Super Pangaré. É mesmo, é? Sou eu que tô voando lá em cima? Cadê? Mas o que é aquilo? Parece uma ave. Não é uma ave. Poderia ser um avião, mas ele ainda não tinha sido inventado no tempo dessa história. Alto lá! Trate de devolver o que roubou desta indefesa princesa que gritou por socorro bem alto e duas vezes. Não, Super Pangaré! Eu não posso com sua força! Você me venceu desta vez! O Super Pangaré salvou o nosso tesouro! Ele não é lindo? Mas eu ainda vou recuperar o tesouro! Eu não desisto assim fácil! Júlio! Lance! Opa, pessoal, vamos lá! Vamos continuar! Depois vocês continuam! Agora o público está com fome! Com licença! E os atores também, né? Verdade! Quem será que o Super Pangaré vai salvar dessa vez? Bom, da próxima vez eu quero interpretar a vilã! Pra variar um pouco, né? Tive uma ideia, Júlio! Vocês podiam transformar o paião num ave do deserto! Boa ideia, Lola! Puxa, viu? Esse bolo que a vovó fez tá mesmo uma delícia, não tá? Bolo! Alípio! Que foi, gente? Qual o problema? O que foi, Alípio? Você ia pegando o último pedacinho desse bolo delicioso! Desculpem, gente. É que eu não sabia que vocês queriam. Tá bom! É verdade! Ai, alguém tá servido de um pedaço? Peraí! A gente pode dividir, então! Dividir? Esse pedacinho?
Eita, Su! Mas desse jeito vai dar um farelinho de nada pra cada um? É, nem vai dar pra sentir o gosto. Ai, puxa. Como decidir pra quem vai esse pedaço de bolo? Vamos sortear! Hã? Ah, já sei! Vamos escolher de um modo mais divertido. Qual é a sua ideia, Lola? É, bem, nós podíamos fazer um campeonato de trava-línguas. Campeonato de trava-línguas? Ah! Gostei da ideia, viu? Assim a gente aproveita e brinca também. Ah, o que vocês acham, hein? O último pedaço de bolo é o prêmio. Eu adorei a ideia. Vamos fazer um campeonato mundial de trava-língua. Mundial? Por que mundial? Por que não? Ora, Lilica, só nós estamos participando. Não pode ser mundial, nem continental. Nem estadual e nem municipal. Ora, vocês acham que tem mais alguém no mundo fazendo campeonato de trava-línguas nesse exato momento? Acho difícil. Então nós somos os primeiros e únicos do mundo a fazer isso. Entendi a ideia da Lilica. Este vai ser o primeiro campeonato mundial de trava-línguas. Ô, Júlio! Por que você não vai pegar aquele seu livro de trava-línguas, hein? Boa ideia, Lola! Eu vou até meu quarto pegar e já volto, hein? Vão preparando suas línguas! Puxa, puxa, que puxa! Onde está? Onde está? Achei! Muito bem, muito bem! Estão todos prontos para o campeonato? Esse campeonato vai ser muito fácil, eu vou ganhar vocês. O que foi, Toquinho? Ah, não sei, Lola. Acho que eu não vou entrar. Por que não? Eu vou acabar perdendo mesmo. Você não pode pensar assim, Toquinho. Vamos lá, Toquinho. Vai ser divertido. Quanto mais gente, melhor. Tá bom, vai. Vamos lá. E como a gente começa, hein? Vamos fazer o seguinte. Eu vou falar alguns trava-línguas para a gente escolher o que vai usar. Combinado? Combinado! Atrás da pia tem um prato, um pinto e um gato. Pim da pia, apara o prato. Pia o pinto e meio gato. Muito fácil, Lola. Vamos para outro. Quando eu digo tico, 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 não digo de ovo. Quando digo de ovo, tico, de ovo, não digo tico. Muito complicado. O rato roeu a roupa do rei de Roma. O rato roeu a roupa do rei da Rússia. O rato roeu o rabo do Rodovalho. E a Rosa Rita Ramalho, do rato roer, se ria. Muito comprido, já esqueci o começo. No vaso tinha uma aranha e uma rã. Essa é boa, hein? Olha o sapo dentro do saco. O saco com o sapo dentro. O sapo batendo papo e o papo soltando vento. Eu não vou pagar esse sapo. Tecelão tece o tecido em sete sedas de Sião. Tecido a seda tecida na sorte do tecelão. Alô, o Tatu tá aí? Não, o Tatu não tá. Mas a mulher do Tatu tanto é o mesmo que o Tatu tá. Tem Tatu demais. O tempo perguntou para o tempo quanto tempo que o tempo tem. O tempo respondeu para o tempo que o tempo tem tanto tempo quanto tempo o tempo tem. Dá um tempo. Outra. Quando toca retrita na praça repleta, se toca o trombone e se cala a trombeta. Oba, legal! Muito bem! Então, quem falar esse trava-língua mais rápido e sem errar, ganha, certo? Certo! Então lá vai, hein? Prestem bem atenção! Tá. Quando toca retrita na praça repleta, se toca o trombone e se cala a trombeta. Fala de novo! Ai, tudo bem! Vou falar mais devagar! Atenção agora, hein? Quando toca
toca a retreta, na praça repleta, se toca o trombone, se cala a trombeta. Ah, tá. Então vamos lá? Quem vai começar? Eu. Então vai lá. Quando toca a trombeta, na paca repete... Errei. Agora é minha vez, eu, né? Sua vez, Lilica, vá. Quando troca a trombeta, na troca a trombeta... Tá, eu me confundi. Agora eu. Então vai, Lili. Quando troca a retleta na praça completa, fica... Ai, viraste, que deu um nó na minha língua. Zazá, você. Não parece difícil. Vamos ver. Quando toca a retreta na praça repleta, se toca o trombone, se cala a trombeta. Opa! Ah, trombeta! Ô, gente, não é tão complicado assim. Olhem só. Quando toca a retreta na praça repleta, se toca o trombone e se cala a trombeta. Posso tentar de novo? Não. O Toquinho não tentou ainda. Se ninguém acertou até agora, eu vou errar também. Toquinho, como é que você sabe? Você nem tentou. Não vai dar certo, Lola. Tente pelo menos, não é? Toquinho, tente. Vai lá, Toquinho. Você foi o único que não falou. Toquinho, pra brincadeira ter graça, todo mundo tem que falar. Que adianta tentar se todo mundo tentou e errou? Toquinho, pode ser que você acerte. Por que logo eu? Deixem que eu falo com ele. Boa sorte, Zazão. Toquinho, você vai ou não vai falar o trava-língua? Está todo mundo esperando. Fale de uma vez. E quando toca a retreta na praça repleta, se toca o trombone, se cala a trombeta. Muito bem. Às vezes é preciso um empurrãozinho. Muito bem, Toquinho. Foi demais. Você venceu o campeonato mundial de trava-língua. Eu venci. Você venceu, Toquinho. O bolo de fubá é seu. Não acredito. Eu consegui. Que demais. E viva o Toquinho. Pro Toquinho nada. Ai, cansei, eu vou sentar e relaxar as costas no chão. E relaxar as costas no chão. Olhar pro céu, ver as nuvens passando. Devagar, respirar. Mas de repente bate uma vontade de agitar. 1, 2, 3, 4. Quando digo, não digo Diogo. Quando digo Diogo, não digo. Quando digo, não digo Diogo. Quando digo Diogo, não digo. 1, 2, 3, 4. A pia tem um prato, um pinto e um gato. Pinga pia para o prato, pia o pinto e mia o gato. Na pia tem um prato, um pinto e um gato. Pinga pia para o prato, pia o pinto e mia o gato. Tecelão tece o tecido em 7 sedas de Sião. Tem sido a seda tecida na sorte do tecelão. Tecelão tece o tecido em 7 sedas de Sião. Tem sido a seda tecida na sorte do tecelão. 1, 2, 3, 4. Onde vocês vão? Sei lá, passear. Quero ir também. Então vem, ligue lá. Feito batendo no peito. Pode mandar. Tum, tum, tum. Quando digo dito, não digo feito. Quando digo feito, não digo dito. Quando digo dito, não digo feito. Quando digo feito, não digo dito. E quem cocoricó, cocoricó, quem não cocoricó, só no próximo cocoricó. E quem cocoricó, quem não cocoricó, só no próximo cocoricó. Maior uê aí, ó. Tava gostoso, galera. Tava gostoso lá no Rio. E agora que eu cheguei, eu vou dizer um desafio. Pode mandar! A Clara Crocodila mordeu o dedão do pé do Arrigo Barnabé. E pela cara da Clara, tinha Julé. A Clara Crocodila mordeu o dedão do pé do Arrigo Barnabé. E pela cara da Clara, tinha Julé. Tchutchu, tchutchu. Tchutchu. Tchutchu.
Tchururu. Dança de galinha, o Júlio chacoalhando e olha o cocô, cocô, cocô se acabando. Tá acabando, cocoricó. Tá na hora da turma para. O Júlio na gaita e a bicharada no vocal, cantando tchau, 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 cocoricó. Tchau, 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 cocoricó. Tchau, tchau, tchau.